Será que ele foi muito longe? Alguém em casa? Foi mal chegar entrando assim. Busco a um polícia. Vino aqui? Isso não é nada bom. Nossa, que fedor. Contessa, necessito apoio. Na escuta. Qual é a situação? Que porra tá acontecendo? Foi isso. Nem fudendo.
Oh, safado. Oh, como é que abre o bagulho mesmo? Aperta F1. Presente pra você.